Muito bom dia, São Luís. Bom dia, Maranhão. Estamos começando mais um Voz das Ruas. Mais uma semana, dia 29 de novembro, da graça de Deus. Você pode já participar aqui através do nosso WhatsApp, 984-93-7356. Ou nos seguir no Instagram, @aloizio_jrcomunicador. Já somos quase 8 mil amigos lá no nosso Instagram, que meu amigo Paulinho vai colocar aqui embaixo o Instagram aqui da gente. Né? Esse aqui é o WhatsApp, né? Aqui o Instagram, @aloizio_jrcomunicador. Olha, pessoal, não sei se com vocês de casa já aconteceu isso aí, mas veja só. Eu abasteci 20 litros em um posto e percorri a mesma distância, a mesma quilometragem, né? Durante apenas 2 dias. E abasteci 20 litros em um segundo posto e rodei a mesma quilometragem durante 5 dias. 5 dias. Eu retornei ao posto, né, dos 5 dias e pedi explicações ali ao frentista. Por que acontece isso? Ele disse, olha, é porque alguns postos adulteram o combustível com álcool, não é com água, né? E aí, consequentemente, o álcool evapora mais rápido, né? Consome de maneira mais rápida o álcool, né? E é lamentável que tenhamos isso aí. É uma prova cabal, viva, que existe problemas aí no combustível adulterado em diversos postos aqui na capital. É uma vergonha que a CPI dos combustíveis, não tenha produzido nenhum tipo de efeito aí, especialmente na fiscalização desses postos que comercializam aí combustível adulterado. Nada explica. Eu convido você também a fazer esse teste aí. Abastecer 10 litros, percorrer uma distância e abastecer os mesmos 10 litros em outro posto e percorrer aí a mesma distância para tirar a prova dos novos aí com relação ao combustível adulterado. Está no ar o seu Voz das Ruas. Olha, a nossa repórter Maiane Dias vai nos informar quando vai começar a CPI dos transportes públicos aqui na capital. Reportagem no ar. A CPI dos transportes de São Luís deve se iniciar amanhã. Os membros já foram definidos, o que falta mesmo definir é a presidência e a relatoria. O mais provável é que o comando das investigações fique a cargo do vereador Chico Carvalho. Em comunicado, se é falado que o objetivo central da CPI é analisar a licitação e os contratos de concessão aos empresários para operarem um sistema de transporte. O SET se coloca à disposição para prestar os esclarecimentos necessários à comissão e cooperar de forma para que tudo seja feito com transparência e responsabilidade. Maiane Dias para o Voz das Ruas. Como eu falei aqui na quinta-feira, eu espero sinceramente que a CPI ela possa provocar bons resultados, né? Não é para prejudicar empresário A, empresário B, empresas, não. Nós queremos que a CPI ela investigue os desmandos promovidos ao longo dos anos aí, na verdade, né? Das gestões passadas, inclusive, para que se investigue aí as falcatruas, as possíveis falcatruas que existem aí no transporte público, né? Como a situação dos ônibus, né? A questão aí se os empresários obtêm ou não lucros, a questão dos atrasos salariais, a questão dos pagamentos de ticket de alimentação, esse tipo de coisa tem que ser colocado na mesa, né? Para que a população tenha conhecimento aí do que é feito com o seu dinheiro. Essa é a verdade, tá certo? Olha, vamos acompanhar agora uma oficina promovida pelo elenco musical João do Vale. As oficinas são sobre teatro, percussão, composição e são gratuitas. Reportagem no ar. O espetáculo vai ser realizado amanhã na Praça das Mercedes. É o musical João do Vale, que vem sendo apresentado em 10 cidades do Maranhão. A ideia é oferecer para comunidades a cultura nas praças,
totalmente de graça. Amanhã vai ser incrível, São Luís, né, pela primeira vez em praça pública, que sempre foi no Arthur Azevedo. Então a gente está muito feliz trazer em praça pública o musical, na cidade de origem, onde tudo começou pela primeira vez. A gente espera mesmo um público gigantesco lá, a gente está trabalhando para isso. No espetáculo, João do Vale é representado pelo ator Vicente Melo, que sabe a responsabilidade que carrega em representar um artista que é tão marcante na história do estado. É gratificante você representar essa figura de uma grandeza muito grande como o João do Vale. Eu me sinto honrado, na verdade, de estar representando o João e pura satisfação do fundo do coração. Além do espetáculo, o elenco do musical também realiza oficinas de teatro, música e dança nas escolas públicas. Mas a gente sabe também que é importante a gente deixar conhecimento, a gente trocar experiências e deixar para as pessoas também conhecimento sobre aquilo que a gente faz, sobre o nosso ofício, né? Então é fundamental, a gente só valoriza ainda mais o projeto. O musical João do Vale já foi visto por mais de 35 mil pessoas no teatro e nas praças públicas. Um trabalho feito por uma equipe 100% maranhense, que engrandece a trajetória de um grande artista da nossa terra. Amanhã, às 20 horas, lá na Praça das Mercês, convidando todos que possam se fazer presente para consumir um pouco de arte, até porque todos nós estamos precisando. O convite está feito, esperamos cada um de vocês lá. Gatinheira, fulora, vai chover, andorinha voou, vai ter verão, gavião se cantar, é estiada, vai haver boa safra no sertão. Se o galo cantar, hora de hora, é mulher dando fora, pode crer. Acalma-se cantar, perto de casa até amor. É alguém que vai morrer, são segredos que o sertanejo sabe e não teve o prazer de aprender a ler. Uricuri madurou, e é sinal que Arapuá bacana, né? Cultura significa inclusão social e muitas pessoas cresceram na vida, né, através de uma oportunidade aí no teatro, né, na cultura que infelizmente no nosso país tem sido tão esquecida, colocada de lado, né? Pessoal, a partir de hoje nós vamos mostrar aqui todos os dias esse buraco, né? Hoje é o dia 1. Ele está impedindo a entrada de veículos na Rua das Macaúbas, local que fica a TV Guará. Olha só, né? Começou com um bebê o buraco, né? O buraco é pequenininho, agora ele está um buraco bem grande, né? E se não der um jeito aí, vai pegar as duas avenidas, hein? Olha aí, está ficando impossível você fazer essa curva aí, ó, e entrar aqui na TV Guará. Eu já caí com meu carro umas... Eu já caí meu carro umas três vezes aí. Olha aí, ó. Olha só, ó. Olha aí, ó. É? A gente já jogou algumas coisas dentro aí, colocou, entulhou, mas não adianta, aqui está crescendo. E já mandamos nota para a prefeitura, eu acho um desrespeito, né, não só com a emissora aqui, mas com os moradores aí, ó. Aqui tem condomínio aqui ao lado, né? Muitas empresas, muitas casas. Tem escola nessa rua, né? E aí os pais... É lamentável, quem não faz a curva bem fechadinha mesmo, mais aberta, cai com o carro no buraco. E quando choveu, aí virou uma armadilha, né, gente? Um absurdo. Então, eu fico imaginando se aqui na região central, aqui no metro quadrado mais caro, praticamente do Nordeste, né? Acontece isso, você imagina aí na periferia de São Luís o desrespeito que não é com os moradores, né? É lamentável. Hoje é dia 1. Vou mostrar aqui todo dia até consertarem. É um absurdo um negócio desse. Isso é porque é na porta da TV. Você imagina aí se fosse na porta da sua casa aí, viu? Olha, eu vou para um rápido intervalo, logo mais eu volto com o segundo bloco do nosso Voz das Ruas nessa segunda-feira.
Olha, você participa através do nosso WhatsApp, né? Meu amigo Honório, lá do Paraná, está dizendo assim: Aloysio, eu já passei pela mesma situação aí de abastecer em um local, rodar tantos quilômetros com a mesma quantidade de combustível, né? E abastecer em outro posto e rodar menos, né? Eu contei aqui no início do programa e coloquei 20 litros em um posto, percorri a mesma distância, né? Durante 2 dias, a mesma quilometragem. E no segundo posto, eu coloquei os mesmos 20 litros. E rodei quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, e nada, vim para a TV hoje, com a mesma gasolina. Eu perguntei lá para o abençoado, aqui para o abençoado, não vou fazer propaganda aqui, né? Porque, mas se você quiser saber, entre em contato aqui no WhatsApp, que eu digo aqui qual é o nome do posto que eu abasteci com 20 litros. Aliás, coloquei 20 litros e rodei 5 dias, né? Eu perguntei lá para o frentista, né? Por que acontece isso? Por que a gente colocou aqui 20 litros e rodei muito mais? Ela disse, porque às vezes alguns postos colocam mais álcool na gasolina e consome mais rápido, né? Porque não tem explicação, gente. Eu convido você de casa a fazer o mesmo teste, né? A abastecer uma quantidade de combustível e começar a acompanhar a quilometragem do seu carro. E abastecer em outro posto e ver aí se tem ou não tem uma diferença aí no consumo. Olha, e para o segundo bloco, estamos com destaque para um assunto bastante aguardado pelo trabalhador, o 13º salário. Empregadores que têm que negociar com funcionários e seguir com os prazos. A primeira parcela pode ser depositada até dia 30 de novembro, né? Ou seja, amanhã, né? 30 de novembro, tá ali. 30 de novembro, até amanhã, né? Dinheirinho no bolso aí. Coisa boa, hein, filho? Hã? Ah, a segunda parcela até dia 20 de dezembro, né? Grande pós eleitânico aqui. No ar. Novembro está acabando e o empregador tem poucos dias para pagar a primeira parcela do 13º salário. O benefício também é chamado de gratificação natalina. A cada mês trabalhado, o empregado ele tem direito à fração desse salário. Ou seja, se você trabalhou os 12 meses durante um ano, você recebe ao final seu salário, também conhecido como um 13º salário, que é tão comum, é gratificação natalina também. O décimo também pode ser pago de uma vez. O que não pode é o trabalhador ficar sem receber. O legislador deu essa opção do 13º salário, ele ser pago de forma antecipada, ou seja, o empregador ele tem, pela lei, até o dia 20 de dezembro para fazer o pagamento do 13º salário. Sendo que alguns empregadores, para não sobrecarregar o volume de pagamento no final do ano, eles podem fazer antecipação. E essa antecipação do 13º, ela pode ser a primeira parcela, ela pode ser e deve ser paga, se for paga antecipadamente, até o dia 30 de novembro, né? Vale a observação que essa antecipação, ela deve ser no mínimo até 50% do valor que o empregado teria direito a receber. Não pode ser inferior a isso. A gratificação tem o mesmo valor do salário normal, mas só recebe o valor total quem trabalhou o ano todo. Deve ser um trabalhador devidamente legalizado, com carteira assinada, né? Seja ele trabalhador urbano ou rural, tá? Desde que esteja ali com a carteira assinada, recebendo o salário certinho, tá bom? E, eventualmente, aquele trabalhador que não tiver a carteira assinada ou foi demitido sem justa causa, também pode procurar seu advogado e requerer aí, dentro das demandas trabalhistas, o direito que lhe assiste, tá? Que é o recebimento do 13º, aquele trabalhador que foi demitido sem justa causa. Por isso que eu cheguei aqui na televisão, o porteiro tá feliz ali, né? Meu nome dele lá, ô Fabala? Meu amigo lá da portaria? Rapaz, tá todo mundo feliz aqui hoje. Eu imaginei que encontraria a televisão mais, pessoal mais, mais cabisbaixo, né? Por conta do jogo aí de domingo, né? Apesar que tem muito flamenguista, mas tá todo mundo feliz, rindo, né? Amanhã o dinheiro tá na conta, hein? Sábado, aliás. Amanhã o dinheiro tá na conta, hein, filho? É? Se você que é trabalhador, não receber amanhã, você pode procurar os seus direitos, inclusive, né? E a segunda parcela deve ser paga até o dia 20 de dezembro. Vamos mostrar agora uma ação do coletivo de meninas, líderes da cidade operária e defensoria pública, que realizam ações
voltadas para garantir direitos. No ar. Quem chegava à sede da Fundação Justiça e Paz se Abraçarão era recebido pelas jovens, dispostas a ajudar, encaminhando as pessoas para o serviço que elas precisam. As adolescentes fazem parte do projeto Menina Cidadã. O espírito de liderança levou elas para um novo lugar, onde conheceram mais os seus potenciais e expandiram os horizontes para mais meninas e até meninos. Quando iniciamos todo esse processo, nós já sonhamos que nós alcançaríamos realizar todos esses objetivos. Porém, olhar isso tudo acontecendo agora nos fortalece mais a querer continuar lutando, a ver que isso tudo que a gente mobilizou, a forma de mobilização, unir forças com outras meninas com a mesma realidade que a nossa, traz um imenso resultado, não só para nós como meninas, mas também para toda a comunidade em qual nós estamos inseridos. Um grupo de 20 jovens articula pautas e assuntos de interesse de todos do coletivo, que conta com mais de 200 jovens de diversas partes da cidade. A maioria está no eixo Cidade Operária e Cidade Olímpica, onde aconteceu uma ação em parceria com a Defensoria Pública do Estado do Maranhão e a Fundação Justiça e Paz se Abraçarão, entidade que viu o projeto dar os primeiros passos e abriu espaço para que as meninas possam ser protagonistas dos seus sonhos e vontades. A Fundação JPA, a gente sempre quis ser um grande incentivador de potencializar a liderança das meninas. Então, a partir do momento que nós, junto com o Unicef e o Centro de Defesa Padre Marcos Parceirinho, desenvolvemos os projetos Menina Cidadã e Comunidade que Protege, a gente foi aquela porta de entrada para incentivar e ampliar toda aquela liderança que a gente já sabia que as meninas tinham, mas muitas vezes não tinham oportunidade de exercer a liderança, não tinham o devido espaço na sociedade. Na ação, era realizado atendimento jurídico para reconhecimento de paternidade, pensão alimentícia, registro público e divórcio, entre outros direitos sociais. O Francisco veio resolver alguns pontos pendentes do processo de divórcio. Tudo encaminhado para dar certo. Sim, é questão de divórcio, né? Que a gente deu entrada no processo e aí a gente veio aqui. Eu vim aqui, na verdade, com a esperança de concluir, né, esse processo. Que, na verdade, está faltando só um documento, termo de averbação para que seja concluído o processo de divórcio. Esses projetos são pequenos passos que representam uma caminhada que é longa e de grande representação para os que fazem parte do coletivo. Durante todo o processo do projeto, quando a gente estava se articulando desde dezembro, nós começamos a conversar com as meninas para entender até que ponto elas conheciam dos seus direitos, até que ponto elas tinham acesso a direitos básicos que são garantidos para elas, mas que de fato não chegam na comunidade. E a partir desse processo, nós construímos a carta demanda, que é a carta que fala sobre várias falhas que a gente ainda tem dentro das nossas comunidades, como educação, segurança pública, saúde e muitos outros direitos que são negados. Olha, eu vou para um rápido intervalo, logo mais eu volto com o terceiro bloco do nosso Voz das Ruas nessa segunda-feira. Muitas pessoas participando aqui através do nosso WhatsApp, o grande Beneilton, lá no Jardim América, diz Aloísio, esses postos só comercializam combustível adulterado. O amigo Fabinho, né, aqui do bairro do Turu, diz assim, olha, ele diz o nome do posto, né, ali na avenida principal, General Arthur Carvalho, e diz que lá ele já tomou prejuízo com a moto dele e com o automóvel. O Fabinho, também você está de brincadeira, hein? Você colocou combustível lá na sua moto, deu problema, como é que você vai colocar no carro também? Pedir para ter prejuízo. Essa é a verdade, né? Mas eu quero convidar você de casa a fazer esse teste. Coloque 10 litros em um posto, marque a quilometragem e depois coloque em outro, marque e veja se faz aí o mesmo percurso, né? Se é o mesmo trajeto, com a mesma quantidade de combustível. Essa é a grande verdade. Olha, a todos uma excelente segunda-feira, uma ótima semana. Vem aí a voz mais crocante desse estado. É o seu Mega Ofertas, comigo mesmo. Tchau, até amanhã.